ideia de como o asteroide que extinguiu os dinossauros fez nascer a nossa floresta amazônica? O impacto causado pela rocha espacial de 12 quilômetros de largura mudou drasticamente a vegetação da América do Sul. Um estudo realizado no Panamá com amostras colhidas na Colômbia aponta que o evento deu origem às florestas tropicais que conhecemos hoje em nosso planeta. Os pesquisadores usaram em sua pesquisa pólen e folhas fossilizadas do solo colombiano para investigar como o impacto deste meteoro mudou as florestas tropicais da América do Sul. Os cientistas descobriram então que plantas coníferas e samambaias eram comuns antes do enorme asteroide atingir a Terra. Após o evento devastador, a diversidade das plantas caiu cerca de 45% e as extinções se espalharam. As florestas então se recuperaram durante 6 milhões de anos, mas as angiospermas, as plantas com flores, passaram a dominar essas zonas de vegetação. A estrutura das florestas tropicais também mudou como resultado dessa transição. Durante o final do período Cretáceo, quando os dinossauros ainda estavam vivos, as árvores que constituíam as florestas eram muito espaçadas. Suas copas não ficavam uma em cima da outra, deixando áreas abertas que eram iluminadas pelo sol no chão da floresta. Mas após o impacto do meteoro, as florestas desenvolveram uma formação densa que permitiu que muito menos luz chegasse ao solo. A partir da análise do solo e das folhas, os pesquisadores propõem 3 explicações diferentes. Primeiro, os dinossauros poderiam ter evitado que a floresta se tornasse densa, forrageando e pisoteando as plantas que cresciam nas áreas mais baixas da floresta. Uma segunda explicação é que a queda das cinzas do meteoro após o impacto enriqueceu o solo dos tópicos, dando uma vantagem às plantas de flores, que têm um crescimento mais rápido. A terceira explicação é que a extinção particular de algumas espécies coníferas criou a oportunidade para as plantas de flores tomarem os seus lugares. Essas ideias não são mutuamente exclusivas e todas poderiam ter contribuído para o resultado que nós conhecemos hoje.